Acústica do Luan Oliveira, palavra-chave marinheiro classe A, só tá mexendo a régua, Xarel. Galera, a ideia é botar esse Xarel no, na categoria oceânico. Pescador Luan Oliveira, palavra-chave marinheiro classe A, boca encostada, 21, beleza? Xarel para categoria oceânicos. Galera, vou filmar mais uma vez. Xarel para categoria oceânico, pescador Luan Oliveira, palavra-chave marinheiro classe A. Vem pro Costeira Reis. Aí, galera. Pescador Luan Oliveira, palavra-chave marinheiro classe A, mais um Xarel. Um Xarel, galera. Vamos botar na régua. Tá aqui, ó. Boca encostada na cantoneira. Pescador Luan Oliveira, palavra-chave marinheiro classe A, Xarel, a categoria oceânicos, 20 centímetros. Pescador Luan Oliveira, ó. Tá um Xarel aqui. O outro ali. Esse aqui foi o de 21. Esse aqui, 20. Palavra-chave marinheiro classe A, Xarel, para categoria oceânicos, pescador Luan Oliveira. É isso. Vem pro Costeira Reis. Pescador Luan Oliveira. Palavra-chave marinheiro classe A. Na linha, galera. Foi o tirar no passar lá. Tá lá. Tá no saco. Tá no saco, galera. Curvinaço, galera. Aí, galera, alô Costeira Reis, vamos botar na régua. Tá aí, galera, pescador Luan Oliveira, palavra-chave marinheiro classe A, curvina para régua, boca encostada. Boca encostada na cantoneira, peixe inteiro aparecendo. Tá aí, ó. 47 centímetros de curvina, galera. Boca encostada. Tá aí, galera. Curvinaço. Balboa Baits. Suporte hook do Pedrinho. E o troféu tá na mão, galera. Ó a cepa. Tora, galera. É isso. Vem pro Costeira Reis. Galera, pescador Luan Oliveira. Palavra-chave marinheiro classe A. Puxa na linha. Thank you.
pescada, galera. Pescada branca. A pescada branca. Vamos botar na régua. Tiguinho do Balboa, suporte Hulk do Pedrinho, troféuzinho na mão. Tá aí, vamos medir a pescada. Um pouquinho encostada na cantoneira, peixe inteiro na régua, 36. Então tá aí, galera. Pescador Lão Oliveira. Palavra-chave marinheiro classe A. Pescada branca. Então já sabe, né, galera? Vem. Vem pro Costeira Race, galera.